Oi, minha comadre, meu compadre. Onde o tiozinho tá? É, hoje domingo, é. Hoje é dia de branco, né? Não, toda manhã é dia de branco, não é mesmo? Olha a bagunça que o tiozinho vai ter que arrumar. Ai, fazer o quê, né? Pra quem não sabe, tiozinho é prestador de serviço freelance, né? De eventos, né? Aqui ontem teve a feijoada, né? Do clube. E aqui, vamos arrumar essa bagunça aqui, ó. Tomar todas essas mesas, levar tudo para aquela portaria ali, ó. Guardar tudo lá dentro, né? E assim vai. Aqui tá as toalhas que tava nas mesas. Tiozinho já tirou tudo. Já empacotou aqui, ó. Amanhã o buffet vem tirar, levar embora para lavar elas. Deixar, né, tudo limpinho para o próximo evento. Ali as janelinhas do bar, né? Que aqui tem atrás tem outro bar. Já vou mostrar para vocês lá fora. Salão grande, viu, gente? Aqui cabe 1.500 pessoas sentadas. Lá na frente é o palco, que era a cabana, mas já desmanchou tudo, né? E agora eu tenho que deixar esse salão tinindo. Aqui era o bar de bebidas, né, ó. Os freezer tudo. Ali tá os baldinhos, né, que colocar as cervejas. Então as pessoas vinham aqui, né? A parte da decoração também já tirou. E aqui tá assim, ó. Povo lá fora, depois tem que guardar tudo aqui, ó. Levando tudo pra cá. Aí esse espaço aqui, ó, tá vendo? Já tá. Coloquei uma parte das cadeiras aqui. Ó. Ali tá a vida dos. De quem pode, né? É, nesse dia de sol gostoso aqui. É com essa piscinona com, né, com aquele tambogão, é, acho que tambogão, seu nome. As pessoas tudo aqui se refrescando, né? Lá na lanchonete. Aquele quadrado é outra piscina de águas quentes, mas quem quer ir na água quente hoje, né? Tá interditado aqui porque tá caindo umas folhas de coqueiro tão grande, nossa, pode machucar alguém. O corpo de bombeiro vai vir aqui te retirar as folhas, olha a altura disso. Jesus Cristinho. Se uma folha dessa cair lá de cima, eu vou matar um. E as pessoas estão aqui tudo assim, ó. Né? Como esse clube aqui é um clube da classe média alta, muitas dessas pessoas têm dinheiro, né? E tem piscina em casa. Então muitos não vêm, né? E também muitas pessoas com esse calorzão vai pra praia, né, comadre? Vai pra praia. Então a piscina tá meio vazia, né? Você acha? Pelo final de semana a piscina é vazia. É. Quem queria? Aqui tá o quê? Uns 30 graus. E as pessoas precisam estar de boa, né? Na lagoa. Aí vamos que vamos, né? Voltar no batente. Aqui tem um outro bar, ó. Lanchonete. Também. Ai, ai. Fazer o quê? Esse piso que tá vendo aqui em cima? Aqui em cima tem uma boate. Esse piso aqui mais rebaixado. A portaria lá pela frente. Quer ver a cozinha daqui, minha comadre? Como é que é a cozinha daqui? É o cozinhão. Ai, ai. Aqui é a banheiro feminino. Mas deixa eu dar uma olhadinha no banheiro. Ó. Espelho dos sonhos. Queria esse espelho pra mim. Ai, ai. Pra não sei ver o quê, né? Tô tão bonitinho. Hoje tô arrumadinho. Aqui é a cozinha. Ó, comadre. Olha, o buffet tem que deixar tudo tinindo, ó. Correria que tava ontem. Mas eu tenho que deixar hoje já tudo nos trinques. Aquela câmera fria. Ah, é? Minha comadre, aí é um pouquinho do meu serviço, né? Trabalho de freelance, não é sempre que tem, mas quando chama, eu venho, tá ligado o freezer, mas
Não sei por que tá ligado, porque não tá em nada. Tá na energia à toa. Então, aqui o palco, atrás dessas madeiras aqui, tem todos os camarins que sobe lá pra cima. Ali a porta, tá vendo aquela porta lá? Tá com o batente branco? É por ali que dá acesso aos camarins, que tem uma escadaria ali em cima e tem tudo isso aqui da parte de cima, aqui, ó, lá do canto até lá. São várias salas de camarins. Ai, ai. Vamos que vamos, comadre. Aqui tem a portaria. Ai, ai. Vou pegar firme e forte, né? Meu comadre, dê o like. Ajuda o tiozinho. Fique com Deus. Beijo no coração. Tudo de bom.